Jaicós, minha paixão, nos alegramos em te ver. Cada canto do seu chão, com trabalho pra valer. Cidade linda temos agora, uma nova história foi escrita. Na terra do galo, minha e sua, o trabalho continua. Jaicós hoje tá muito mais bonita, 189 anos faz agora. E o nosso povo com alegria tem SAMU, obras e prefeito, hospital que faz cirurgia. O trabalho noite e dia hoje sim é bem feito. Jaicós, minha paixão, quem te viu e quem te vê, cada canto do seu chão com trabalho pra valer. Quem te viu, quem te vê, Jaicós de asfalto é outra vista. Ruas antes esburacadas, agora é uma pista. Quem ama, cuida de coração, tem calçamento e iluminação. Ambulâncias adquiridas, respeito às nossas vidas. Amor, cuidado, carinho e atenção. Estádio novo construindo agora, tem caminhão compactador, tem micro-ônibus e trator. E o vice-prefeito trabalhando bem direito, unido com o gestor. É o momento inicial da segunda edição do Jaicós Bike Race. Desejamos a todos os atletas boa prova, que Deus, na sua infinita bondade, no seu infinito amor, possa conduzi-los ida e volta em paz. Que o esforço de vocês sirva para contribuir para os jovens, para as crianças de Jaicós, de todo o Brasil. Que o esporte tem esse poder de mobilização. Só quem pedala sabe essa sensação incrível. E o percurso é top, Jaicós é top, tá de parabéns. Recepção maravilhosa, tudo por tudo. Esse pessoal que organiza, ele sofre mais do que a gente, porque é muitos dias trabalhando, a gente sabe da responsabilidade que eles têm. Realmente é sofrido organizar um evento desses, né? Mas vale a pena. Sentimento de gratidão a todos os ciclistas e o apoio da Prefeitura Municipal de Jaicós, o prefeito Neném de Adite. E que nós estamos para apoiar aqui em todo sentido. Tem aqui a ambulância com assistência técnica, tem toda a estrutura da Guarda Municipal, apoiadores onde estão distribuindo água nos pontos. Então, seja bem-vindo a Jaicós, que vença o melhor e que Deus ilumine a todos. Meu muito obrigado. A gente fica muito feliz, né, vendo um gestor no meio dos atletas, principalmente do MTB. Serve de exemplo para nós temos levado para a nossa cidade, que é o apoio do prefeito a um evento desse, a presença do prefeito, apoiando a equipe que veste a camisa para organizar o evento e a gente que vem prestigiar, leva a boa imagem desse evento top que foi aqui Jaicós Bike. É isso. Então Jaicós está de parabéns por 189 anos de emancipação política e com certeza Deus vai abençoar cada vez mais essa gestão que está contribuindo para o crescimento e o desenvolvimento de Jaicós. Eu trabalho por amor, eu trabalho por gratidão, eu trabalho por Jaicós porque eu amo essa terra, não é por o status de prefeito. Não é pelo salário de prefeito, é porque eu amo Jaicós. Nesse momento, o prefeito Neném de Adite entrega oficialmente as chaves
de um trator, através de uma emenda do deputado federal Júlio César, para beneficiar a agricultura familiar do município de Jaicós. Nesse momento, o prefeito Nenê de Edite entrega oficialmente as chaves dos dois microtratores para auxiliar os agricultores do município de Jaicós. Entregando oficialmente nesse momento as chaves de um ônibus para a Secretaria Municipal de Educação. Vamos aplaudir. Hoje também comemorando 189 anos de emancipação política do nosso município, entregamos no povoado Várzea Queimada uma creche pró-infância, onde nós reformamos aquela creche, mobiliamos, salas com centrais de ar, forramos para dar um conforto melhor àquelas crianças daquele povoado. Hoje, no povoado Várzea Queimada, mais uma creche, mais investimento na educação do nosso município. Terça-feira, 21 de fevereiro de 2023, dia do aniversário de Jaicós, 189 anos de emancipação política, dando sequência à realização das corridas rústicas masculina e feminina. Esse ano, com a grande novidade, o recorde de inscritos, tanto na corrida feminina, 30 participantes, como na corrida masculina, 50 participantes. Um sucesso absoluto. Então, para nós é um prazer novamente estar entregando melhorias ao nosso município e melhorias importantes, como na área da educação. Na manhã dessa quarta-feira, 22 de fevereiro, em cumprimento à programação de 189 anos de Jaicós, foi inaugurada a reforma e ampliação da Secretaria Municipal de Educação. O prédio, que tinha sido inaugurado em janeiro de 1988, nunca tinha recebido reforma. 35 anos depois, foi reformado, ampliado e modernizado com recursos próprios do município, na gestão do prefeito Neném de Edite. Várias salas novas, forradas, com climatização, imobiliários novos, geladeiras, frigobar, portas de vidro, tudo feito com carinho, com amor e com dedicação pelo nosso município e pela nossa educação. A sede própria da Educação Municipal recebeu o nome de professor Francisco Cecílio de Souza, Chico Cecílio. Uma homenagem a quem fez história em Jaicós, na educação, na política e no evangelismo. Ele merecia essa homenagem, porque ele foi um homem muito, muito bom e ele também amava muito essa cidade. Merecida e justa essa homenagem, através do vereador Bosquinho, né, que idealizou. Mas, de fato, a concretização desse projeto aconteceu na gestão do prefeito Neném, que teve a sensibilidade de executar essa homenagem. É assim que a nossa gestão pensa que nós queremos, com valorização ao profissional, com valorização à sociedade e com valorização aos bens públicos do nosso município. Hoje, nessa noite aqui na quadra Francisco Braz de Oliveira, dando continuidade à comemoração dos 189 anos de emancipação do nosso município. Aqui a grande final do Campeonato de Futsal Feminino e Masculino. É um campeonato de suma importância para o município. É uma gestão que o prefeito abraça a causa do esporte, o secretário também. Tem que parabenizar aí a prefeitura, o secretário, que é um cara que ama o esporte e está fazendo Jaicós subir a cada vez no seu patamar. Valorizado muito mais no esporte feminino, né? E melhorado também a premiação. Estou muito feliz. A gente teve um excelente resultado e fomos campeando, e é isso. Final é final, final não se joga, se ganha. Uma final eletrizante, onde a gente começou perdendo 5-1, mas tivemos personalidade e correr atrás do resultado. Muita gente assistindo, casa lotada. E hoje que ganhou o espetáculo foi essa torcida aí, um grande jogo de futsal. E a torcida lá fora complementando esse grande evento. E hoje na final entre Galo e Serranópolis, o Serranópolis campeão da Copa Futsal de 2023 na cidade de Jaicós. Show! SAMU aqui em Jaicós era pra nós, era uma novidade, porque ninguém sabia nem o que era SAMU.
e hoje nós estamos inaugurando uma obra equipada com as viaturas, com funcionários, numa condições de dar uma estabilidade ao povo de Jaicós. Essa nova base, além de conforto para nós profissionais, vai trazer também uma otimização de tempo-resposta bem melhor. Por isso que foi um desafio nosso criar a sede própria do SAMU, porque nesse pouco tempo de implantação do SAMU, nós já tivemos em duas casas alugadas. E a gente já lembrou disso no passado, como era Jaicós, como prefeitura que era prédio alugado, outros órgãos que tinham prédio alugado. Então, o nosso pensamento desde o início é acabar com toda essa questão do aluguel. Tem que ter muita dedicação, muito compromisso e, acima de tudo, ter fé em Deus. Estamos tendo uma prova de como é possível fazer o bem, fazer melhorias em setores que antes nem existia no município como esse. Com o Nenê de Edith, a coisa anda.